Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, estou gravando um vídeo aqui para vocês aqui. Mostrando a minha água. Deu problema na água, eu vou ter que ir atrás, né? Na água do poço de peixe. Vocês podem olhar aí, ó. Ó. Nada no cano, ó. E a água do poço abaixou. Levantei. A sorte que eu levantei bem de manhãzinha aqui, né? E aqui tem uns peixes. E não pode ficar sem a água. E essa água aqui é encanada 400 metros de cano de 2 polegadas. Até o mijolo parou. E vocês acompanham eu aí, que eu vou atrás. Ver aonde que deu o problema, né? Vamos ver, né? O que que aconteceu com essa água. E para ir até aonde eu pego essa água lá, eu tenho que atravessar isso aqui, ó. Gente, pessoal, olha que coisa bonita. Essas flores. Essa peixe, né? Olha que lindo. Então tá aí, ó. Enfloresceu o pasto aqui, ó. Olha que lindo. Aí. É uma florzinha miúda. Olha que bonito. Então aqui tá bem de manhãzinha, ó. Sol já começou a sair, né? E eu vou atrás da água. Ver o que aconteceu. E vou mostrar para vocês, né? Talvez algum cano que desemenda. Então vamos lá, ó. Lá vai eu andando no meio da mata aqui, ó. Meio sujo aqui. Mas a gente tem que ver o que aconteceu com essa água. Ó, gente. Na roça é assim, né? Às vezes você pensa que você tá tranquilo, sossegado, quando vê dá um problema, um pepino na água aí, ó. Aí, ó. Passar aqui. No meio das flores. Que bonito, né? Olha aí, gente. Que coisa mais bonita. Então eu vou caminhando aqui mostrando essas maravilhas para vocês. Olha. Tem jeito nem de andar aqui. Tanta flor, né? A natureza, né? Ó. Então eu tô no destino. Da onde que eu peguei a água lá. E eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu lá, né? Às vezes uma vaca pisa no cano, né? Ó. E a flor continua, né? Que lindo. Gente do céu, aqui tá uma seca. Olha aí. Olha os pastos. Olha os pastos aí, gente. Que jeito que tá. Se Deus lhe guarde um fogo pegar aqui, Deus me livre. Pode nem pensar. Não sei o que o gado tá comendo aqui. Olha aí. É. Aqui lá vai para uns 6 meses por aí que tá sem chuva, gente. Hoje já eu acho que é 8 de agosto de 2024, né? E a gente lá vai aí, ó. Agora aqui, gente, ó,
É a flor do açapeixe. Ó. Essa flor é a flor do açapeixe. Então dá uma diferença, né? Um pouco da outra, né? Ó. Opa. Uma pomba tava chocando ali, ó. Um pombo, ó. Saiu aí. Então eu tô mostrando a flor do açapiche, ó. Agora aqui, ó. É outra qualidade de açapiche, né? É diferente, ó. E lá vai eu. Atrás do problema da água. Ai, se tá sujo aqui. Aqui tem que começar a entrar numa mata, ó. É uma caminhada que a gente tem que fazer. Porque os peixes não podem ficar sem água, né, gente? Porque tem o oxigênio. A água não pode ficar parada, né? Se Deus quiser, acho que vai estar fácil o problema dessa água. E eu creio que é algum canto que desmendou. Então eu vou deixar a filmagem correr direto aqui para mostrar para vocês. Ó, vou entrar na mata aqui agora. Minha casa tá lá longe. E eu vou aqui aonde tá a mangueira, vamos ver. Ó o sinal do gado aqui, gente, ó. E a mangueira passa aqui, ó. Cano. Olha o canão aí, ó. Ah, graças a Deus, já tô vendo ali, gente. Já tô vendo o problema. Olha aí, vocês vão estar gravando direto pra vocês. Aí seca a água mesmo, né? Vendo aí, gente, olha o poço. É um gado que pisa, né? Ó. Graças a Deus. Agora é só eu tirar umas gomas que tem aqui. E emendar, né? E aí a mangueira vem aí, ó. O problema é eu emendar isso aqui agora. Que esse braço doendo, meu Deus. Devia ter trazido até uma junto, mas... tem uma tá... muito serviço lá. Aí, gente, problema. Duas polegadas. E agora, hein? Meu Deus do céu. Esses cães de duas polegadas, gente. Eles é grosso demais, ó. Muito grosso. E eu vou ter que fazer uma força aqui pra emendar isso. Mas eu vou... tentar mexer aqui sozinho. Aí, gente, ó. Olha o mundo d'água, gente. Graças a Deus, ó. Água tem. O problema é que desemendou mesmo, ó. Ô, glória. Graças a Deus. Graças a Deus. Acompanha eu aí, gente, que eu vou desligar a câmera aqui pra me emendar isso aqui. Tentar emendar, né? Graças a Deus, pessoal. Emendei a água. Foi preciso obrigar o braço um pouco. Mas... graças a Deus deu certo. Coloquei uns galhos aí, ó. Pro gado não passar em cima, né? Pessoal, e eu vou mostrar pra vocês também. É o rio aqui, é. Tô dentro da mata aqui, olha. Coisa mais bom do mundo, andar dentro da mata. Eu vou mostrar para vocês o rio aqui secando. Então as águas para cá, gente, tá tudo secando. Então, igual eu que mexo com água nascente, quantas pessoas tá ligando para mim ir
arrumar nascente, furar água para esse. Mas eu com esse braço aqui, gente, eu falei, pessoal, desculpar aí, porque não tem jeito. Olha aí, gente. Olha um pouquinho d'água só que tá escorrendo aí. Aqui era um rio, ó. Nós pescava muito aqui, ó. Olha um pouquinho de água que tá escorrendo aí. Agora eu vou mostrar para vocês ali também a cachoeira. A cachoeira ali fazia um barulhão da água correndo, né? Caindo sobre as pedras. Mas e cada água lá vai minguando. Minguou demais, né? Nem barulho direito não tá escutando. Então vou andando aqui, ó. Graças a Deus a água tá arrumada, né? O problema tá resolvido. Ó. Aí, gente, onde tem tá boa, tem água. Aqui tá um muro, ó, de pedra. Estão vendo aí, gente? Esse aqui é do meu avô, mas eu nem conheci meu avô, não. Ele que fez isso aí, ó. Quanto janeiro tem isso aí, né? Então essa água que eu tô levando lá pra minha casa, ela passava lá no rego. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. E ele fez esse muro de pedra aí pra fazer uma barreira pra água não passar pra baixo, né? Ó, meu cano tá aí, ó. Vendo a minha mangueira, tá aí. Então aqui tá um rego, gente, ó. Um valo, ó. Aonde ia a água? A água não ia da mangueira, não. Ia na vala aí, ó. Pode ver aí, ó. E eu tô chegando já na cachoeira. Aí, gente, ó. Olha o valo aí, ó. Vou mostrar a cachoeira pra vocês, mas não tem água não, tem pouca. Olha o tamanho do valo aí, ó. E assim vai, ó. Ó. Não tá vendo direito pra dar folha, né, mas tá valendo. Então vamos pra cachoeira. Aí tudo seco. Eu vou pular um buraco aqui. Opa! Aí, gente, e o cano meu vai dentro do rego antigo aí, ó. Onde meu avô levava água lá, ó. Mangueira continua aí. Gente, olha aqui a cachoeira. Pouquinha água. Pouca. O jacu tá brabo ali. Olha aí. Secou, né? Mas se Deus quiser, logo chove, né? Olha aí. Que bonito ainda, né? Tá? Maravilha. Aqui corria água, ia dessas pedras tudo aqui, ó. Essas pedras aqui era coberta tudo de água, gente, ó. Agora hoje, olha aí. Ah. Olha aí. Aqui nós pescava aqui, ó, pescava bag aí, ó. Só que hoje não tem de pescar mais aí. Porque a água tá pouca, né?
Ó. Que maravilha. Deus quiser, logo Deus vai mandar água para nós, né, gente? Olha só a água que está escorrendo aí. Olha essa. Olha que mundo de pedra. Nós nadava aqui, gente. Nós, quando era criança, nós nadava aqui, ó, nessa cachoeira. Agora hoje, ó, só tá isso aí, ó. Acabou tudo, né? Virou só esse mato aí, ó. Então nós nadava nessa cachoeira aqui. Que tava tomando um sol em riba dessas pedras aqui, ó. Tempo de criança, né? Eita coisa boa. E vocês acompanham eu aí, gente. Que eu vou chegar lá em casa e ver se a água chegou lá, hein? Acompanha nós aí. Que bonito, é? Só pedra. Nem nadava aí, ficava em cima dessas pedras aí, arquivando, né? Que maravilha, hein? Acompanha nós, gente, que eu vou chegar lá em casa ver a água se chegou lá, hein? Pessoal, o jacu tá brabo aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês. Vê, né? Depois tá rolando um pouco. Sumiu no meio da mata aí. Tava o bicho lá, ó. Tamanho do galo lá, ó. Ai, ai, ai. Acompanha nós aí, gente. Deixa eu ver os bichos aí, eu vou mostrar de novo. Aí, pessoal, graças a Deus, ó. A água chegou. E o mijolo continua funcionando, ó. É isso que tá aí, ó. Que maravilha, né? Chegou com tudo. Graças a Deus, né, gente? Tá aí, ó. É um mijolinho, gente, só para dar um oxigênio pros peixes aí, né? Olha aí. A água parecendo um vidro, né? Que maravilha, né? Água é vida para todo mundo, né? Ó. Ah,
Que coisa mais linda, né, gente? Aí, né, pessoal? Resolvido o problema da água. Graças a Deus, né? E agora nós vamos mandar um bocado de abraço pra vocês aí, gente. Nós vamos mandar uns abraços. Vamos, né, Thelma? Vamos. Então vamos lá? Mandar um abraço pra Renilda Ribeiro. Abraço também pra Lidivânia Oliveira, de Águas Lindas, Goiás. Abraço pra Sandra Carvalho. Abraço pro Paulo, pra Beth e Natália, de Santo André, São Paulo. Abraço pra Silvia, de Goiânia, Goiás. Abraço pra Raquel Freitas. Abraço também pro Robson Sacrato, de Bragança Paulista. Abraço pra Fátima Costa. Abraço pro Aramaico Fernandes, na Roça, em Vitória, Espírito Santo. Um abraço pro Marcos, de Goiânia, Goiás. Um abraço pra Maria Teles, de Maringá. Um abraço pro Jean Carvalho. Ele disse pra gente ir lá fazer biscoito, Valmir, lá em Sete Lagoas, Minas Gerais, né? E eu sou bom fazer biscoito, é? A gente vai lá, Valmir? Vamos. Um abraço também pro Mirtão Serra Negra, né? Pro Célio do Lava Rápido de Conceição. Isso. Da Aparecida. Pessoal do JH, né? O Elinho Toninho. A Idê. A sua esposa Idê. E pro pessoal de Guaxupé também, né? Temos o Maurício e a Nilza. Túlio. Isso. Abração pra eles, tá? E a sua namorada também aí, né, Túlio? Abração pra vocês aí. É. Pro pessoal do Codorna, né? Temos lá na Bandeira do Sul, isso, município de Poço de Calda. Seu Codorna, né? Um abraço também pro Anjinho do Frete, pra Marlene, de Caraguatatuba, São Paulo, né, Marlene? Um abraço também pro Anjinho do Frete e toda a sua família aí. E um abraço também aí pro Celso, lá de Ouro Fino, né, Thelma? Minas Gerais, né? Um abraço pro Ronaldo de Campinas, ele conversou com a gente no Instagram, né, Valdeiro? Abraço aí, Ronaldo, lá de Campinas, né? Nós teve batendo um papo aí esses dias aí. Isso. E aquele rapaz lá que segue a gente lá, que mandou uns vídeos da água lá, ele furando um poço lá, né? Esqueci o nome dele, mas no próximo vídeo vamos estar mandando um abraço pra ele aí. Mas ele sabe quem que eu tô falando aí. Isso. Né? Aí eu dei umas dicas pra ele mexer num poço lá. É, isso aí. Um abraço também pro Adailton José, do Piauí. Da Yolanda Alves, Crepaldi. Um abraço pro Camilo de Contagem, Minas Gerais. Um abraço pra Carmen. Ela é da região dos Lagos, no Rio. Um abraço pro Luciano e a Nega, de Ipuã. Abraço pra Lúcia Olímpio, do Rio de Janeiro. Um abraço para o Benedito Teixeira. Um abraço para Maria do Carmo Bidi, de Santo André, São Paulo. Abraço para Maria Vanilda, de Patrocínio, Minas Gerais. Abraço para a Shelly, para a Gabi e a família. Um abraço para o Luciano e a Maria de Fátima, de Vargem da Palma, Minas Gerais. Abraço para Maria Monteiro. Ela começou a ver os vídeos pela recomendação da Ana Mari, hein? Então, um abração para Ana Mari aí. Eita. E pra Marina Monteiro, hein? Abraço aí, gente. Um abração para Tatiane Diniz, pro Chino Chan e para sua esposa Paty. Lá do Japão. Né? Um abraço para Irani Coimbra e para Maria Lúcia e o Crovis de Piraju, São Paulo. Mandar um abraço também pro Elias, né, Thelma? Que mandou uma faca para nós aí, chique demais da conta, né? E logo nós estamos usando essa faca aí no abate do porco, né, Thelma? Para nós picar as carnes, o toicinho, né? Vai ser muito útil aqui, né, Valdir? É isso aí, né? E esse foi mais um vídeo, né, Valdir? Do nosso canal, né? E vocês acompanham nós aí, né, gente? Que esse foi mais um vídeo. Um abraço também para aquela senhora lá que pediu, né, Thelma? Você lembra dela? Até falou com nós ontem aí, você lembra? É tanta gente. Ai, eu não lembro. Tem muita gente que às vezes pede pra gente estar mandando abraço pelo Instagram. Aí se eu não estiver anotando... Ela disse que era pra nós mandar abraço de novo pra ela. Né? Porque é bastante gente, né? Aí, então, Mir... E aí vocês, muita gente fala assim, ah, não mandou abraço. Vamos mandar sim. É que tem muita gente pedindo abraço. Então, de acordo com a correspondendo, nós vamos mandando um abraço, né, Valdeir? É, e aqui tem muito serviço pra gente em casa agora no sítio aqui, gente. Então... Tá meio corrido, gente. Vocês desculpem aí, mas nós vamos. Tá mandando devagar e pressa, hein? Vocês fica na linha aí, mesmo que o trem passa aí beirando vocês aí.
Abraço aí, pessoal de Conceição da Aparecida, pessoal de Nova Resende, né, Thelma? E Poço de Calda e dos municípios inteiros aí, todos que estão seguindo a gente aí, né? Seja todo abraçado por Deus aí. Se vocês gostou, se não gostou também, vocês escrevem, comentem e compartilhem. Deixa o like aí pra ajudar a gente a crescer cada vez mais no canal, hein? E até o próximo vídeo, hein? Fui!